gente, bom dia, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. Hoje eu estou aqui no Museu Oscar Niemeyer, que também é chamado aí do Museu do Olho aqui em Curitiba. É um museu bem grande, é considerado aí o maior museu da América Latina, porque ele tem 35 mil metros quadrados aí de extensão, sendo que 17 mil metros dessa construção é para a exposição de obras de artistas renomados, tanto do Brasil quanto também artistas internacionais. De quartas-feiras não tem cobrança de ingresso, você pode vir, a entrada é gratuita, e também a primeira quarta-feira do mês você também tem essa entrada gratuita, sendo que daí seria um horário um pouquinho maior, que é das 10 da manhã às 20 horas, sendo que nas outras quartas-feiras seria então das 10 às 18. Então, antes de mais nada, já deixa um like aqui para fortalecer o canal, se inscreve se você não é inscrito ainda, ativa o sininho para receber as notificações dos novos vídeos e bora lá comigo conhecer então o Museu do Olho aqui em Curitiba. Bora lá? Aqui deve ser algum espaço também para exposições, gente. Aqui no chão, ó. Bem legal, né? É o vidro, ó. Nós vamos entrar então agora aqui na programação de exposições que estão tendo, e como já fui orientada pela moça, não pode filmar porque as imagens, algumas têm direitos autorais, e claro que entra naquela regra de você não poder filmar. Então ela falou para mim que eu posso fotografar e depois falar sobre a exposição e colocar uma ou duas fotos ali para mostrar uma ou outra obra do artista. Então eu não vou poder filmar, eu vou fazer algumas fotos e vou colocar depois aqui falando para vocês sobre a foto, tá legal? Então bora lá comigo que eu vou tentar fotografar algumas obras lá, foi o que ela me permitiu, bora lá? Temos que passar então por um detector aqui de metais, provavelmente vou ter que deixar aí a bolsa, vamos ver qual que é o procedimento de entrada aqui então. Aqui muita coisa para ver mesmo, a gente até se perde aqui dentro, viu? Nós temos uma exposição aqui de livros, um lugarzinho que acho que você pode sentar aqui, dar uma lida nos livros, ó, tem muitos livros aqui, acho que falando sobre as histórias aí de artistas, ó, bem legais. Gente, aqui dentro tá tão fresquinho que não dá nem vontade de sair com esse ar-condicionado. Agora nós vamos ver aqui aquarelas recentes, geometria residual. Vou fazer as fotos também. Thank you.
partir daqui ela já me permitiu filmar, que é acesso ao olho. Subindo aqui mais alguns lances de escada aqui, ó, dentro, que nós vamos lá no olho propriamente dito, também provavelmente lá só foto, porque nós temos aí as exposições também. Então bora lá que eu vou ver a parte do olho mesmo, quais as exposições que tem lá. Aqui fora já pode filmar. Vocês viram que nós subimos então lá na estrutura do olho. Nós fomos lá, é bem escuro, mas a moça falou que antigamente era aberto, que era transparente, que dava para enxergar aqui fora. Mas depois teve uma exposição e o artista exigiu que fosse fechado. Então por isso que agora não se consegue enxergar lá de dentro aqui para fora, então ficou totalmente fechado. Mas assim mesmo é bem interessante, não tinha exposição nenhuma lá hoje, estava vazio, como vocês puderam ver ali na imagem que eu fiz, mas valeu a pena todas as imagens que eu consegui fazer ali dentro, a visitação, fantástico, viu gente? Vale a pena você vir, mas você tem que vir aí com tempo, porque é bem grande, tem muita exposição aí para você visitar. Gente, então agora vamos dar volta tudinho de novo ali, ó, porque eu quis descer aqui pela rampa para filmar para vocês a rampa aqui, mas agora eu vou ter que dar volta lá para pegar a minha mochila que eu deixei lá no guarda-volume, porque não pode entrar com mochila. Você pode entrar então somente com a sua máquina fotográfica, né, e com a chavinha que você pega aqui para guardar então os seus pertences ali, ó. Então eu vou pegar agora a minha mochila que está guardada lá no guarda-volumes para a gente finalizar o vlog. Espero que vocês estejam gostando aí da nossa visita aqui no Museu Oscar Niemeyer. Fantástico! Aquelas obras da Ásia, meu Deus, o que é aquilo? Gente, maravilhoso! Eu sou apaixonada pela cultura oriental, né? Acho que já comentei isso em outros vídeos também. Eu adorei aquilo lá, eu achei maravilhoso. Foi a parte que eu mais gostei, então, foi essa parte oriental mesmo ali, tanto da Ásia, quanto aquelas também das fotos ali do chinês, se bem que eu achei um pouco preconceituosa, se bem que a mulher lá naquela região, ela não é tão valorizada mesmo, e ali nas fotos dá para vocês verem que realmente ali tem um pouco de discriminação com a mulher, infelizmente. Mas é cultura, né, gente? É cultural isso daí. Então a gente também não pode aí julgar, né? Não cabe a nós julgarmos nada. Então agora, ixi, uma fila lá, gente, para eu pegar a minha malinha. Não sei como é que eu vou fazer aqui. Vou falar para ela se eu não posso passar na frente, mas não sei não se eu não vou ter que pegar essa fila toda aqui para poder entrar lá e pegar a minha mala. Vamos ver o que ela diz. Olha o tamanho da fila para entrar. Eu vou falar com a mulher que eu vou só pegar lá. Acho que ela vai deixar eu entrar ali pela frente. Vamos ver se eu vou precisar enfrentar a fila de novo aqui. Muito, muito gostoso. Olha aqui fora que bonito. Tem umas estruturas aqui fora também. Fantástico, viu, gente? Agora a gente entrega aqui a chavinha para ela dar baixa aqui no nome que ela pega quando a gente entra. Aí a gente sai aqui, ó.
Então aqui a gente faz o registro, né, gente, que a gente esteve aqui no museu. Depois, na saída, gente, se você quiser, olha, tem um local bem legal aqui. O pessoal faz piquenique sentado numa sombra aqui, olha. Tem lugar para as crianças brincarem, tem solzinho para sentar se tiver cedinho. Muito gostoso o local aqui. Ó, o pessoal fazendo piquenique ali, ó, que legal. Então vem com a família, faz uma visita aqui no museu e depois vem sentar aqui, comer um lanche. Muito agradável, contato com a natureza aqui, passarinho. Bom, são mais de meio-dia agora, gente. Olha que amor, gente. Então são mais de meio-dia, agora eu tô desde as 10 aqui andando no museu. Muito grande, muitas exposições aqui dentro, então. E realmente aí precisa vir com tempo. Se você puder vir uma quarta aqui, fazer um, né, com calma, desde as 10 horas da manhã, ver com calma, para observar mesmo as obras, para admirar as obras, né? Porque realmente, assim, para você vir um pouco correndo, como eu vim, acaba passando coisas em branco, né? Porque na verdade eu vim, eu olhei, eu quis fotografar para vocês, filmar. Mas o certo é você vir com tempo, tem locais para sentar também para admirar ali as obras. Muito bonito, viu? Vale a pena se você vier aqui para Curitiba fazer aí um arranjo, ou para vir na quarta-feira, que é gratuito, ou mesmo para vir aí durante a semana, você paga um ingresso ali para entrar. Eu não, isso que acabei esquecendo de perguntar ali qual é o valor do ingresso, mas depois eu... Ai, os passarinhos, que maravilhoso, gente, adoro escutar a natureza. Aí eu vou ver quanto que é o ingresso, que eu esqueci de ver, e coloco aqui o valor, tá legal? O que eu mais gosto é a natureza, sabe, gente? Eu acho que Curitiba é uma cidade fantástica, porque ela tem muita natureza, ela é uma cidade envolvida pelo verde. Então isso daqui, ela é uma cidade que traz uma paz. Ó, a gente vê quero-quero. Onde você vai, você vê quero-quero, ó. Vou ver se eu pego eles para vocês. Aqui eles são meio bravos, esses passarinhos. Eu não gosto muito que chegue perto deles. Mas é o que eu gosto de Curitiba é isso. Porque é uma cidade aqui que tem muita natureza. E isso aí dá um prazer pra gente de estar em contato com a natureza. Eu amo, sabe, gente? Adoro! Para mim, eu moraria num local assim. Cheio de pássaro. Cheio de... de árvores, o silêncio, fantástico. Bom, gente, então vamos finalizar o vlog de hoje. Espero que vocês tenham gostado aqui da nossa visita no Museu Oscar Niemeyer. Eu achei fantástico, apesar de eu ter morado aqui em Curitiba muitos anos atrás, acabei não vindo aqui ver exposições propriamente dito, acabava vindo passear mais aqui fora mesmo só. Então foi também uma visita inédita minha também aqui dentro do museu. Espero que vocês tenham gostado, assim como eu gostei. Não esquece de deixar aquele like então aqui para fortalecer o canal, se inscrever se você não é inscrito ainda, e eu aguardo vocês aí em mais vlogs aqui ainda em Curitiba e aqui na região ainda no Brasil. Um grande abraço. Um abraço, até o próximo vídeo. Tchau! Um detalhe que eu esqueci de falar, para você vir então aqui, ali do Guadalupe, você pega então o ônibus sentido Centro Cívico, dentro do tubo ali que eu vou mostrar para vocês. O ponto final dele é aqui no Oscar Niemeyer, tá? E aí para voltar você pega ali também, você pode descer tanto no Guadalupe, que foi onde eu subi, ou então ver ali uma conexão para descer ali na Praça Tiradentes. Eu vou ver como é que faz agora. Então bora lá, vamos esperar o ônibus, daqui a pouquinho ele deve estar passando por aí.